Pessoal, e passeando aqui nessa cobertura especial aqui na live Duelo de Gigantes, na etapa Ribeirão do Pinhal, nos encontramos com o nosso grande parceiro Valdir, lá das lojas Newton, que inclusive também é patrocinadora desse evento e, ó, na comissão organizadora, viu? O coco tá esquentando, né, Valdir? Que bom fomentar a cultura do rodeio, mesmo que a pandemia não tenha passado completamente, né, Valdir? Cara, que saudade, assim, resgatar de novo, né? Depois de 2 anos praticamente aí, a gente tá fazendo essa live hoje aí, deu muito trabalho. Mas com Deus na frente, Nossa Senhora Aparecida, que o senhor pode mandar conta, tudo está organizado. E eu quero agradecer a você por estar fazendo essa cobertura hoje com a gente. É uma satisfação muito grande acompanhar vocês lá no canal de vocês, lá em Santo Antônio da Pratina. Você é um moleque maior de Maracanã. Rapaz, se ele falou, vai ter que pagar um chope agora. Demorou, velho. Filma o chope, tem como filmar o chope? Filma lá o chope lá, filma o chope lá. Filma o chope lá. Chama no chopinho, Valdir. Cancela, nós estamos no momento, já vai dar certo. Estamos voltando ativo, daqui a pouco já voltamos também nos rodeios presenciais, né, cara? Graças a Deus, cara. Graças a Deus. O ano que vem promete muito aqui. O ano que vem promete aí, Corvette, junto conosco aí. Lojas Newton e Corvette, junto conosco aí. Meu amigo de mão, Tibiozinho. Olha o Tibiozinho, velho. Os moleques aí apaixonados aí, Corvette aí. Nós estamos juntos e se Deus abençoar, o ano que vem vai arrebentar em Belo Horizonte. Rapaz do céu, se o Valdir falou, tá falado, viu? Pra você que nos acompanha, mais uma cobertura aqui na NPTV, Valdir, obrigado. E ó, tamo junto, hein? Eu que agradeço. Muito obrigado. É nóis, ó. Continue assistindo aí essa super cobertura aqui no primeiro dia só, hein, gente? É só o primeiro dia. Vai lá no canal do Thiago Arantes que você vai poder escolher. Escolhe um touro, escolhe um competidor pra você torcer. Live Belo Gigantes. Fala, Valdir. E amanhã tem mais. E domingo tem uma cavalgada aqui em Ribeirão do Pinhal também. Pra todo mundo que tá convidado, a cavalgada em Ribeirão do Pinhal, finalizando em frente ao Ginásio Esporte. Passa mais detalhes, aproveita pro pessoal que quiser participar da cavalgada. Como é que faz pra participar? Onde vai começar? Como é que tá? O pessoal da comitiva, tanto o cavalo aí, você que tem seu cavalo aí e quer participar da cavalgada no domingo, é só arriar o trem e vir com nós. Domingo, a partir das 10 horas, saindo em frente à BB. Chega com nós aqui, tá tudo certo. Aí é bonito demais, tá pronto, tá feito o convite agora. Se o Valdir falou, tá falado. E você agora, bora continuar acompanhando essa cobertura especial aqui na tela da NPTV.